Gente, agora... Ei, nojento. Agora estou indo pra praia, entendeu? Quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Aquele percurso todo que a gente correu de moto. Ai, meu olho. Eu esqueci de gravar pra vocês aqui no canal. A moto faltou gasolina. E olha, pela fé. Sempre tem que ser isso. E agora eu tô indo pra praia a pé, né? Porque era pra gente ir de moto, mas faltou gasolina. Aí estou indo a pé, tá? Quando chega lá, eu mostro pra vocês a praia que a gente vai estar, que vai ser outra diferente. Não vai ser aquela aqui do vlog, vai ser outra. Então, quando chegar lá, eu mostro pra vocês. E até lá. 2000 anos depois. Gente, cheguei na praia. Então, ó, tem umas pessoas ali, paraquedas. E aqui estamos indo lá onde tá a minha prima, entendeu? Gente, é bem top aqui pra tirar umas fotos massa. Gente, pra vocês verem como é incrível. Isso tudo aqui é praia. Tá tudo assim, ó. Tudo seco. Tudo só areia. E daqui umas 3 horas, é 3 horas da tarde, começa a encher tudo isso. Isso aqui fica tudo cheio de água. Entendeu? Tudo cheio de água. Então o povo aproveita mesmo agora que tá seco pra vir. É, passar pra aqui pra outra praia, tirar foto e tudo mais. Mas, ó, essa parte aqui já tá cheia, sabe? Depois começa a encher tudo. Se eu tiver aqui ainda, quando começar a encher, eu vou começar a gravar tudo pra vocês na hora, tá bom? Mas até agora só tem assim, ó. Cheio, aí tá enchendo uns pocinhos ali. Tá começando a encher já, sabe? Aí quando for 3 horas da tarde que... a gente perguntou meu primo, porque meu primo é acostumado aqui e tal. Vocês sabem quando a maré vai subir e tal. Aí ele falou que 3 horas vai começar a encher tudo. E lá do outro lado tá a praia cheia, né? Já pra tomar banho. Aí depois eu vou lá tomar banho e gravo pra vocês, tá bom? Mas, ó, é muito lindo, muito lindo. Ali tá minha tia, minha prima e meus dois primos, pegando massa um ninho pra depois fazer e comer. Mas é isso, olha que coisa linda. Ó. Ai, vou aqui na água pra vocês, tô cansada. Água bem transparente, bem clarinha, dá pra ver tudo dentro. Ó, tá um gelo. Tiramos altas fotos e agora nós vamos pra lá. Aquelas árvores. O Joãozinho já vai trabalhar. Se não conseguir até lá. Bora. Aí agora a gente vai pra outro lugar. Bem bonito. Deu muito tempo pra tirar fotos. Eu molhei meu cabelo. Agora nós vamos ali, onde tá aquelas árvores, e ali tirar fotos. Última foto pra gente ir pra outro lugar. Minha gente, já pensou precisar pisar aqui com tudo ou cair? Misericórdia. É cheio de toco. Cheio, cheio, cheio de toco. Misericórdia, que susto. Que susto, um cachorrão. Meu pai. Ai, gente, ó, tem umas pessoas ali saltando de paraquedas. Saltando não, né? Andando só de paraquedas. E eu queria andar, mas meu primo falou que aquele não é menos de 200 reais. Aí, ó, a gente vai só tirar fotos ali mesmo pra gente ir pra outro lugar. Tá bom, queridos? Vai, vai. Eu tô filmando, viu? A tentativa de uma foto boa, viu? Vou molhar meu pé. Tá cheio tudo, menina, já. Foi o que, tia? Hã? Ah, tá. Agora bora subir pra outro lugar. Tá tudo cheio. No começo estava tudo seco. Só sequidão. Agora... Uai! O negócio pegou no meu pé. Agora tá tudo cheio já. Onde nós tá andando aqui, voltando.
Já tá cheio, tá batendo no joelho. Tá enchendo. Quando essa espuma assim, é porque tá enchendo. Tudo. É aquilo, misericórdia, meu pai. Tudo cheio. Aí tem umas partes ali que tá seca ainda, mas já tá enchendo já. Ó. Eu falei. Pronto. Sequinho agora. Aqui é o cais. Chegamos no cais. Ó. Tem essas árvores lindas aqui pra tirar foto. Aí ali tem uns barcos. E aqui tá a entrada pra esse negócio aqui. Tira foto aqui. Fica bem top. Ó. Umas coisas bem legais pra tirar foto, gente. É isso. A gente vai começar a tirar foto agora. Uma areia aqui é bem coisadinha. Bem top. É que é cheio, cheio de barcos. Eu tô com sono. Queria andar nisso aqui, velho. Ó. Muito legal. Gente, é massa demais ficar sentado, sério. Só fica aqui. Não põe coisa só na cara, né? Mas eu tô baixada, tem que estar sentada. Na verdade, melhor a imagem de manhã, né? Que o sol tá já lá. Mas, ó. Aqui anda nesse negócio? Que negócio? Anda, o povo aluga. Depois. Gente, aqui é a pracinha do Vivá, tá bom? Vou gravar pra vocês aqui como que é. Já chegamos, já tiramos várias fotos. Cara, eu arrasei nas fotos, de verdade. Eu sou muito linda, né? Mas agora eu tô toda descabelada, já tô toda no sol. Mas vamos lá fazer um tourzinho pela pracinha do Vivá. Primeiro aqui eu quero mostrar pra vocês que é a minha casa, entendeu? Meu condomínio, eu tô alugando aqui, tá? Pra todo mundo. Aqui é a pracinha do Vivá. Aí, ó, tem esse cercadinho aqui, aí tem a plaquinha. E agora, primeiro, aqui, quando você sair, aí tem esse negócio aqui com água. Que aqui tem, lava pés. É, após lavar os pés, faça um pedido. Ó, aí é cheio de água, aí você pega a água com isso aqui, lava os pés e faz um pedido. O quê? Eu gravei. Aí, entrando na pracinha do Vivá. Ó, tem essas coisinhas aqui. Aí tem várias plaquinhas assim que é pra os turistas quando vim tirar foto e tal, sabe? Pessoas de outra cidade. Aí aqui, ó, tem essa plaquinha, pracinha do Vivá. Abraça o seu coração, relaxe, viva. Calma aí. Abraça, abra o seu coração, abraça. É analfabeta. Abra o seu coração, relaxe, viva. Viva. Afinal, você está na barra. Próxima é Eu Amo, Barra de São Miguel. A próxima é proibido o uso de som. O único som deve ser do vento e do mar. Aí aqui, ó, tem esse aqui pra tirar foto aqui nessa janelinha aqui por trás, que fica muito top as fotos. Aí tem esses banquinhos aqui. Aí tem aqui, ó, essa entradinha aqui, o lugarzinho, com o Maciel, né? Aí tem o nome Amo Amar por Viver, um negócio assim. Aí aqui, ó, você vai tirar umas fotinhas aqui, mostrando a placa. E aqui tem as escadinhas. Você já dá de cara com a bela praia, né? Ó, tinha mais gente, né? Tinha muita gente. Só que agora o povo tá mais pra aquele lado de lá, tá? Aí a gente volta. Bora mostrar as demais coisas. Aí aqui tem esses balanços que você pode tirar foto no balanço. Ei, eu quero tirar uma foto aqui sentada, que eu esqueci. Uma foto aqui sentada. Aí à noite isso aqui fica bem claro, fica bom também à noite, viu? À noite fica bom também. Aí tem essa outra plaquinha aqui, arroba, viva, barra, gratidão, amor e tudo de bom. E tem esses banquinhos aqui. Ali tem aquele cavalinho, aquelas coisinhas ali. E aqui descendo tem mais outra plaquinha ali. Que, ui, vocês dando zoom. Ó, deixa eu dar um zoom pra vocês lerem. Bem-vindo. Por que não? Não, Praia de Porto de Vacas, bem-vindo. Por que não o paraíso? Então, dá pra você tirar foto ali também, tá?
E aqui pronto, gente, é a praça do Vivar, porque é pra você ter a foto, tem várias plaquinhas, várias coisinhas, entendeu? E tem a praia. Então já tirei foto em tudo, já tirei foto aqui, já tirei foto ali, já tirei foto no balanço, em tudo que é lugar que eu já tirei foto. E agora eu vou tirar mais. Ai, agora bora lá até chegar na outra praia. Enquanto isso a gente vai só andando e nessa visão aqui, maravilhosa. Amo. Aqui, ó, meio que quer fazer outra pracinha também pra tirar foto, né? É bom. Quanto mais pracinhas e plaquinhas diferentes pra gente tirar foto, melhor. E é isso, gente. Bora lá. Quando chegar na outra praia que a gente vai... Aliás, é a mesma praia, né? Só que a gente gosta de ir lá mais pra frente, que é mais... É... Mais... Como que fala? Mais calma. As ondas, né? Porque aqui as ondas são meio fortes. A gente dá pro outro lado, onde é mais calmo, pra gente poder tomar banho. E aqui estou eu. Não sei nem como tá a situação da minha câmera, se tá limpa, se tá suja. Meu cabelo aqui, já desisti. Porque, gente, é todo dia não, né? Quase todo dia em praia, piscina, cloro, essas coisas, tá estragando meu cabelo, entendeu? E hoje, eu vou aproveitar porque vai ser meu último dia, né? Pra tomar banho de praia, essas coisas assim. Porque amanhã... Eu já vou pra onde eu morava, né? A cidade de Murici, lá não tem praia. Então vou ficar lá até segunda. Segunda de manhãzinha eu vou embora. E na terça eu já volto pra Mato Grosso. Então é isso. Minha sombra aqui, com a minha chinela na mão. Meu Deus. Nada, se a Liliana não tivesse me avisado, ele morde, uhum, né? Ele... O caranguejo tinha me mordido. Quer essas patas dele assim? Aqui. Meu Deus. Vou atrás dele, até ali. Vai atrás dele. Eu não quero que ele venha correr atrás de mim. Cadê ele, hein? Cadê ele? Gente, olha como a praia tá seca já. Ó, já tá tendo aqueles buraquinhos secos ali. Aí agora que é bom pra tomar banho. Aí nós vamos tomar banho agora. Tu vai tomar banho, Liliana? Então bora antes que... É. Antes que enche. Gente, já estou aqui. Ó como... Meu Deus, essa água transparente. Tem até peixinhos. Ah, queria andar nisso, mas isso é muito caro. Tô doido. Agora eu vou dar meu mergulho. A água tá bem quentinha. Bem de boas. E, ó, enquanto não começa a encher o mar, né? Gente, agora eu tô aqui com o celular, morrendo de medo de roubar esse celular. Mas eu tô aqui, ó, vocês sentaram só no rasinho. E o Maciel aqui, hein? Tô se divertindo aqui! É, estamos aqui, bem de boas. A água tá tão boa, tá aquela água quentinha, sabe? Ah, era isso que eu queria. Não tá quentinha? Muito estrago o vídeo. Tá quentinha? Foi pra mim, tá quentinha? Mijei não. Essa é a realidade, viu? Ai, eu tô aqui de boas, só tomando banho. Aí eu vou aproveitar mais, entendeu? Esquecer o celular ali, só tomar banho, aproveitar, porque era isso que eu precisava, né? Depois eu fico 2 anos sem isso. Então, depois eu volto aqui pra conversar com você, tá? Vou tomar banho e aproveitar bastante. Ai, gente, já tomei muito banho de praia, agora eu tô aqui deitada, só me bronzeando. Cadê aqui? Ó. Ai, tô aqui. Ai, no solzinho, é tão bom me esquentar aqui no solzinho. Ah, é ótimo. Aí depois eu entro na praia de novo pra tirar as areias. E é isso. 2000 anos depois. Me enfadei.
E assim eu fiquei pós-praia, gente. Agora eu vou tomar um banho e vou só deitar e dormir. E acho que minha menstruação tá grande, eu tô sentindo muita cólica. Mas é isso, meu dia foi assim. Espero muito que vocês gostem, ó. Deixa bastante like, comenta o que vocês querem que eu grave mais e tal. Pra vocês verem, se inscrevam no canal, que chamou uma 2.000 inscritos. E o Instagram vai estar passando aqui. Então é isso. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau.